Lati! Lati, meu bebê! Lati! Ah! Lati! Ah, ah, ah. Oh. Lati! Ai, mamãe, tá mordendo! Late, mamãe. Late. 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 Ai. Vem. Late, late pra mamãe. Late. Não. Não. Late, late pra mamãe. Late, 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 late. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Seu roncador. Au, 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 au. O Gilberto cuspiu na minha cara no recreio.